E aí galera, beleza? Aqui que tá falando é o Wiltro, mais um vídeo. E bom galera, tô trazendo o primeiro vídeo do canal aí. E um negócio que meus amigos estavam pedindo muito, meu primo, é como você, como eu posso dizer, guardar o seu mangá, tipo, embalar ele pra ele não estragar com o tempo. As páginas amarelas, poeira. Então você vai, eu tô aqui com o... Eu terminei de ler o Number 6-1 e eu quero embalar ele pra guardar, pra não estragar. Pra não estragar, né? Porque o bagulho é louco. Então você vai precisar de uma tesoura. É, desse bagulho aqui, ó. Filme de PVC, ó. Não sei se vocês sabem. Eu, no máximo, eu, até agora eu embalei 57 mangás. 58 com esse. Ainda tem pra pega aqui, velho. Mas beleza, você vai... Deixa eu tirar esse daqui, que não marca a página. Você vai pegar o mangá, deixar de lado, a tesoura também. Aí você tem que tomar muito cuidado em abrir ele aqui, ó. Acho que eu tô do lado errado, não. Você abre ele. Abre bastante, velho. Toma cuidado porque ele enrola facinho. Abriu ele? Pronto. Você arruma. Aí você vai pegar, é bem fácil, ó. Você vai pegar o mangá aqui, deixa eu ver se tá certinho. Aí põe ele aqui no meio, ó. Pronto, põe no meio. Tá vendo essa borda aqui que eu enrolei? Vocês vão puxar essa borda pra cá, ó. Pronto. Puxamos. Agora, você vai fazer assim, ó. Uma pra ficar certinho. Você vai pegar esse daqui e vai puxar pra cima de novo. Segura com o dedo e puxa. Aí. Já tá quase terminando já. Parece quando você compra um mangá, parece aqueles plástico quando o mangá tá novo, quando você arranca. Ó, igualzinho. Aí você vai pegar a tesoura e cortar essa ponta aqui, ó. Corta um pouquinho grande, tá? Cortou, puxa o mangá pra cá. Deixa eu pôr aqui. Pronto. A ponta que sobrou aqui, você vai dobrar pra lombada, ó. Dobrou. Agora esse daqui, ó, você vai dobrar pra trás. A ponta que sobrou de cima. Deixa eu não sei se tô pegando certo, mas beleza. Aqui. Tem que tomar muito cuidado, galera, que ele enrola fácil, ó. Deixa eu puxar aqui. Aí. Você pega a ponta. Eu acho que aqui tá muito grande, então é só você cortar um pedaço. Vai ficar de boa. Jogar isso aqui. Aí você dobra pra trás. Eu tava dobrando pra frente já. Aí pronto, ó, tá embalado. Você vai poder... Não sei, é, tá embalado. Parece aqueles, mano, aquele bagulho quando você compra. Tá embalado, ficou top. Então é isso, velho. Eu pretendo trazer mais tutoriais, review de boneco, essas coisas. Entendeu? Então é isso, galera. Um vídeo bem rapidão, é isso. É, eu tenho um canal de games também, que é o Will Gamer. Escreva lá, vou deixar na descrição. Deixa o like aí, comenta, compartilha com os amigos como guardar o mangá aí. Então é isso. Falou, galera.